Glória a Deus, graça e paz, amada Igreja de Cristo, você que está em casa, você que está na igreja, eu quero convidar você aí, que está ao alcance dessa transmissão, para compartilhar esse link, dividir com seus familiares, amigos, seu grupo da família, seu grupo de trabalho, se assim for permitido, lógico, mas fazer um convite. Olha, temos um link aqui que vai te direcionar para um culto abençoado. Eu gostaria de compartilhar essa bênção que eu recebo para que você também seja abençoado. Faça isso e compartilhe com o maior número de pessoas possível e certamente isto é um propósito de Deus. Lucas no capítulo 6, Lucas 6, versículo 1, na versão NTLH, glória a Jesus. Lucas capítulo 1, perdoa, versão NVI. Quando eu falar NTLH, porque é NVI, viu? Lucas capítulo 6, versículo 1, o texto para nossa reflexão diz: certo sábado, enquanto Jesus passava pelas lavouras de cereal, seus discípulos começaram a colher e a debulhar espiga com as mãos, comendo os grãos. Alguns fariseus perguntaram: por que vocês estão fazendo que não é permitido no sábado? Jesus lhe respondeu: vocês nunca leram o que fez Davi quando ele e seus companheiros estavam com fome? Ele entrou na casa de Deus e, tomando os pães da presença, comeu. E o que apenas ao sacerdote era permitido comer. E os deu também aos seus companheiros. E então lhes disse: o Filho do Homem é Senhor do sábado. Noutro sábado, ele entrou na sinagoga. Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Estava ali um homem cujo a mão direita era atrofiada. Os fariseus e os mestres da lei estavam procurando motivo para acusar Jesus, por isso o observavam atentamente para ver se ele iria curá-lo no sábado. Mas Jesus sabia o que eles estavam pensando e disse ao homem. E disse ao homem da mão atrofiada: levanta-se e venha para o meio. E ele se levantou e foi. E Jesus lhe disse: eu lhes pergunto, o que é permitido fazer no sábado? O bem ou o mal? Salvar a vida ou destruí-la? Então, olhou para todos os que estavam à sua volta e disse ao homem: estenda a mão. Ele a estendeu e ela foi restaurada. Mas eles ficaram furiosos e começaram a discutir entre si o que poderiam fazer contra Jesus. Pere, só um instante, nós vamos orar. Olhando para o texto atual que nós acabamos de ler. Jesus entrando no templo, lá na sinagoga, para ser mais exato, e dentre aquele povoado presente, aquela multidão, aquelas pessoas, estava alguém com um problema. Alguém com uma necessidade, alguém com uma limitação, alguém com uma dificuldade, uma necessidade especial. E, olhando os outros à volta, certamente sabiam, havia percebido que aquele homem, haviam percebido aquele que tinha dificuldade e alguma necessidade, e esperavam ver que Jesus iria fazer, qual era a história, o procedimento que Jesus teria com aquele homem necessitado. A verdade é que eles não estavam preocupados com a necessidade de quem estava ao seu lado. Eles estavam olhando em procurar uma falha, uma ocasião de perseguir, de acusar, para prender, para matar e expulsar Jesus e acabar Jesus do seu meio. Verdade essa, que trazendo para os dias atuais, eu pensava em casa e trago esse pensamento para compartilhar com a igreja. Se fosse agora, nos dias presentes, ou hoje, por exemplo, o próprio Jesus personificado aqui,
e ele viesse diante da sua falha, da sua dificuldade, da sua necessidade, dos seus problemas, das suas limitações, e ele te chamasse, vem para o meio, vem para frente, mas o que você faria? Qual seria a tua reação? Qual seria o teu comportamento? Logo, olhando para a sociedade atual, muitos deveriam nem receber o milagre, a cura, a libertação, a transformação, porque logo diriam, ele quer me expor, ele quer me envergonhar, quer trazer o meu problema para que todos tenham conhecimento. Mas deixa eu te falar uma coisa, Jesus já viu, ele sabe e conhece a tua necessidade. Se ele te chama, não é para te expor, para te envergonhar, para te humilhar. É para que todos, quando vejam o problema e saibam a dificuldade que tu enfrentam, mas venham ver mais ainda a glória de Deus sendo manifesta, o poder de Deus sendo operado na tua vida. O que para muitos era vergonha, o que para muitos era desprezo e humilhação, para Jesus é transformação, poder e glória de Deus. Então, não perca tempo, quando os homens de Deus, as mulheres de Deus nesse altar chamar, vem à frente você que está com dificuldade, você que está com problema, você que está com necessidade, não se limite, ele quer me envergonhar, ele quer me expor, porque Jesus sabe o que você precisa. Mas ninguém precisa saber, mas tem hora que a gente tem que tomar uma atitude, uma decisão de encarar e expor o nosso problema, a nossa realidade, enfrentar de frente, confiar nas mãos de Jesus. Porque aquele homem, ele tinha uma opção, eu não vou, eu não quero. E ele sairia daquela sinagoga com o mesmo problema, com a mesma dificuldade. E o texto diz que era a mão direita mirrada. Jesus disse, vem para o meio, estenda as mãos, e as mãos dele ficou sã como a outra. Jesus quer curar a tua vida, a tua família por inteiro. Jesus quer restaurar a tua casa, teus sonhos, teus planos por completo. Não se limite aí na sua condição, no seu eu, no seu íntimo. Venha para Jesus, porque ele te chama. Se você tem essa dificuldade, ou qualquer que seja o problema, nós vamos apresentar em oração. Está aqui um pedido de oração para compartilhar com a igreja. Um pedido de oração pela Vanessa, que entra agora às 20 horas no centro cirúrgico. Ela estará fazendo uma cesariana e está com a pressão muito alta. Mas para Deus, nada é impossível. Ela veio para o meio. Ela veio para frente. Ela só poderia dizer assim, ora pela Vanessa, que ela está com a dificuldade, mas ela veio para o meio e falou, está com a pressão alta. Jesus quer mostrar onde está o problema, porque ele tem a solução do problema. Jesus, Jesus sabe onde está a sua dificuldade. Começa a orar aí, começa a clamar aí, pela Vanessa, pela tua causa, pelo teu problema, pelo teu vizinho, pela tua família, porque operando Deus, quem impedirá? Ó Deus eterno, ó Deus amado, Deus bendito, estamos aqui iniciando este culto no teu nome, iniciando, Senhor, ó Deus querido, esta oferta agradável diante do teu altar, glorificando e bendizendo o teu santo nome, e estamos a apresentar as nossas causas, as nossas dificuldades, as nossas limitações, o que nos aflige, o que nos expõe, o que traz vergonha, o que traz angústia, o que traz dor, o que causa insegurança, o que causa medo, mas isso nas tuas mãos é nada, o problema nas tuas mãos não é nada, Deus, basta uma palavra e o enfermo será curado, será sarado, basta uma palavra, o doente ficará são, basta uma palavra e o que estava moribundo, abatido ou que já faleceu, virá, Senhor, tornar a vida, basta uma palavra e a tua igreja receberá a vitória. E nós oramos pela vida da Vanessa, nós oramos porque o Senhor, como médico dos médicos, Senhor dos senhores e rei dos reis, visita agora, Senhor, lá naquele lugar, lá naquele hospital, tomando as mãos do enfermeiro, tomando as mãos dos médicos, do cirurgião, toma, Senhor, em teus cuidados, que a saúde da Vanessa, que a saúde desta mulher e esta criança, Senhor, venha ao mundo com perfeição e tranquilidade, fica a tua mãe, ah, Senhor, restabeleça agora, Senhor, a saúde da
da tua serva em perfeição, para que seja um parto tranquilo, um parto, Senhor, nas tuas mãos, dominado por ti, guardado por ti, porque eu creio que o Senhor está no controle, e eu oro pela tua igreja, por eles que estão acompanhando a transmissão. Se tiverem alguma dificuldade, que eles venham para frente, para a tua presença, para o teu altar, e o Senhor os restitua, e o teu nome seja glorificado. É o que oramos em nome de Jesus. Glória a Deus, amém. Quem está feliz pode dar um glória a Deus aí, amém? E aí, pastor Alan, tranquilo? Saudade de vocês. Quero agradecer a igreja que esteve orando pela minha casa, pela minha família lá em Minas Gerais, o pessoal que esteve orando pela vida da minha esposa. Ela está aqui hoje para ministrar comigo. E nós queremos cantar louvores ao Senhor. Quantos querem cantar louvores ao Senhor? Diga assim: eu quero. Então vamos declarar essa canção linda ao Senhor. Aleluia. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem e as mãos se levantam para dizer que tu és o rei. Para dizer que tu és o Senhor. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem e as mãos se levantam para dizer que tu és o rei. Para dizer que tu és o Senhor. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. A tua igreja te adora. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. Adora, oh, teu reino, hey. Os reinos se abalam, os povos se curvam, as bocas se abrem e as mãos se levantam para dizer que tu és o rei. Declaramos isso, Senhor, tu és o nosso Senhor, que tu és o Senhor. Os povos se curvam, as bocas se abrem e as mãos se levantam para dizer que tu és o rei. Para dizer a ele, para dizer que tu és o Senhor.
com a alegria de Deus na sua vida. Eu convido você a dizer algo para Deus. Dizer: Senhor, obrigado pela tua bondade. Te adora, a tua igreja te adora. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. Senhor, nós nos entregamos a Ti, porque Tu és um Deus que lembra de nós. Em momentos de adversidade, momentos difíceis, o Senhor está conosco, Senhor. Seja na bonança, seja no momento de dor, no momento de sofrimento, o Senhor tem nos sustentado até aqui, Deus. E nós queremos Te adorar, Senhor, através da música, através da canção, através da nossa vida. Eu queria que nesse momento você tivesse liberdade em Deus para dizer algo para Ele, dizer: Deus, obrigado. Deus, eu estou aqui. Ah, Senhor, mesmo num momento difícil, ah, Senhor, mesmo nesse momento de atribulação, nesse momento, Senhor, ferrenho, eu estou aqui hoje, Senhor, porque o Senhor me trouxe até aqui. O Senhor tem nos sustentado, o Senhor tem nos mantido de pé. E nós queremos dar a Ti a honra, a glória e o louvor, Senhor. Posso te ouvir e o meu clamor já não muda o teu silêncio. São nuvens que escondem o sol e tornam um dia tão escuro quanto a noite. Então lembro que não podes me esquecer. Se o meu nome está gravado em suas mãos, mesmo que ainda eu não consiga ver, sei que se levantarás em meu favor. A igreja diz a Ele: lembra, e o meu clamor já não muda o teu silêncio.
nuvens que escondem o sol e tornam o dia tão escuro quanto a noite. Então lembro que não podes esquecer. Se o meu nome está gravado em tuas mãos, mesmo que ainda eu não consiga ver, sei que se levantarás em meu favor. Pode mudar o que sentes por mim, nem os teus pecados. Lembra, Senhor, e faz mais uma vez os seus sinais, e saberão que ainda que revelou a sua glória a Israel. Por amor abriu o mar, parou o sol. Sei que farás o mesmo em meu favor. Lembra, lembra, Senhor, e nada pode mudar o que sentes por mim, nem os meus pecados. Lembra, Senhor, lembra, ei! Lembra, Senhor, juraste o teu amor, e nada pode mudar o que sentes por mim, nem os meus. A igreja diz, lembra. Senhor, abençoe a tua vida, meu irmão. Que o amor de Deus esteja sobre a tua vida. No nome de Jesus. Bendito seja o nome do Senhor. Antes de você sentar, deixa eu compartilhar isso com você. Há uma canção que a gente tem cantado o mês inteiro. E há algumas canções que parecem virarem as canções do mês, não é? Mas se você não tem um motivo para glorificar a Deus, se você ainda não tem hoje um motivo para louvar ao Senhor, deixa eu te dar pelo menos três. Primeira, é que o filho do pastor Léo, Davidson, estava internado com dengue da última semana. Nós oramos preocupados com ele aqui. Para a glória de Deus, ele já está em casa, já está solucionado, está bem. As plaquetas subiram rapidamente e ele está livre, está de alta para a glória do Senhor. Você pode aplaudir ao nosso Deus por isso. Nosso obreiro Carlinhos Bom e a Dani ligaram porque o bebê, a criancinha, foi internado com bronquiolite. Ficaram muito desesperados com isso e passaram praticamente uma semana internados. Clamaram ao Senhor, pediram oração e hoje ele enviou uma nota de agradecimento, de gratidão a Deus. Tiveram alta para a glória do Senhor. A criança está em casa, está bem, para o louvor do nome do Senhor. Mas sabe, o nosso Deus é um Deus de provisão. Ele é o nosso Jeová Jirê. Durante todo o ano passado, nós lutamos as guerras e as batalhas da família da irmã Jussara. Foi diagnosticada com câncer no estômago. E a batalha inicial era: tira o estômago, não tira o estômago, vai usar a bolsa, não vai usar, vai para a mesa de cirurgia, ela tem condição, não tem condição. Quem conhece a irmã Jussara aqui, sabe, ela é uma espoletinha de Jesus, né? Uma pessoa assim maravilhosa. E tava, os médicos estavam preocupados, vai para a mesa de cirurgia, certo de que tirariam o estômago, colocariam uma bolsa, e de repente na mesa de cirurgia Deus muda tudo. Os médicos tiram apenas uma parte do estômago, preservam outra parte, ela não
não precisa usar bolsa, ela volta para casa com uma parte do seu estômago, fez uma redução de estômago de graça, nesse caso, tá, ficou super bem, e aí agora, aguardando o retorno ao médico, para iniciar a quimioterapia, a radioterapia, que é o normal nesses procedimentos. Mas o nosso Deus é um Deus de milagres. E a consulta de hoje diz o seguinte: a irmã Jussara não precisa de quimioterapia, a irmã Jussara não precisa de radioterapia, a irmã Jussara não vai tomar mais nenhuma medicação pós-cirurgia e ela apenas vai fazer o acompanhamento de praxe, porque ela tem um Deus que cuida dela. Você pode aplaudir ao Senhor o mais forte que você puder. Esse é o nosso Deus, é o Jeová Jirê. Aqui no outro dia eu dei o testemunho dela, me lembra o nome, Davi? O nome dela ali, ó. O Davi estourou o tímpano dela, o Davi não é fácil. Estourou, como é que é o nome dela? A Raquel. O Davi estourou o tímpano dela. Fez vários acompanhamentos, cirurgia, nada resolvia. E um dia desses, voltou ao médico. E depois de uma oração, de uma ministração como essa que fazemos aqui todas as quintas do retiro, Deus colocou de volta o tímpano e ela está ali para a glória do Senhor. Aplauda ao Senhor. Vamos cantar só um pedacinho dessa música. Vamos louvar a Deus. Pode ficar aí que eu vou ficar aqui, tá bom? Vamos louvar a Deus. Exalte ao Senhor. Eu não sei se você tem motivos para louvar a Deus, para exaltar ao Senhor, mas o Senhor é bom. Aleluia. Fogo não me queima. Cante, cante ao Senhor. Exalte a Deus. As águas não vou afundar. Bendito seja o Senhor. Não estou sozinho. Essa canção, ela é uma poesia profética. Estou guardado no esconderijo. Eu não estou sozinho. Não estou sozinho. Tu estás comigo. Diga isso. Temer por quê? Se eu estou guardado por quem nunca perdeu uma batalha. Essa é a nossa realidade. Seu nome é, ele é o Jeová Jirê. Jeová Jirê. Irás comer de novo. Eu creio em ti. Haja o que houver. Não vou afundar, pois estás comigo. Não estou sozinho. Eu estou guardado.
declara temer. Temer se eu estou guardado. Diga forte esse nome. Ei, é Jirei. Irás prover de novo. Eu creio em ti. Haja o que houver, haja o que houver. Venha o que vier. Irás prover de novo. Eu creio, eu creio. Eu creio em ti. Eu não vivo do que vejo, mas vivo do que creio. Aplaudir esse Deus bem forte, bem forte. Glória a Deus. De pé como estamos? Hoje nós recebemos não apenas o casal de amigos, mas uma surpresa, né? Inesperada. Surpresa é inesperada. É, pastor Miquéias, pastora Késia, sua irmãzinha, sua mamãe. Que alegria recebê-los aqui. Foi a Alexandra que arquitetou tudo isso. Até a Alexandra veio hoje. Perdão, a Alexandra vem sempre. A ordem é ouvirmos a pastora Késia primeiro. Então, nós vamos ouvi-la louvando ao Senhor. O pastor manda e a gente obedece. Amém? Você pode tomar o teu lugar por um minuto. A Késia vai adorar ao Senhor conforme ela desejar. Na sequência, pastor Miquéias já estará ministrando a palavra do Senhor. Esse aqui? A paz do Senhor, igreja? Você está feliz? Então diga para esse irmão que está do seu lado: eu estou alegre, porque eu estou no melhor lugar, na casa do Senhor. Glória a Deus. Diga para sim, para 5 pessoas, aquilo que você veio buscar nessa noite. Deus vai fazer. É só para quem crê. Quero louvar a Deus pela vida dos pastores, de toda essa liderança aqui da igreja Ievade. Que o Espírito Santo continue abençoando cada ovelha deste lugar, em nome de Jesus. E a canção que eu quero liberar nesta noite é para você, uma palavra que vem de Deus. Se levante, porque tem muita gente que quando olha para você diz: é a minha referência. Então olha para essa pessoa aí que está bem do seu lado e seja profeta nesta noite e diga: você é referência daquele lugar. Levante, porque tem gente ao teu lado e tu não sabes, esperando ver tua reação, e que te olhe e diz pra si, batendo em seu peito: aquele é a minha rei. Tu és meu filho.
Como pai, eu precisava te tratar pra te levar a um nível mais profundo. Marquei este culto hoje só pra te dizer que há um tempo determinado para todas as coisas. Há tempo de chorar, mas o meu decreto para a sua vida hoje é: estás cantando, eu te renovo. Cante, pois eu habito no louvor. É muito fácil adorar quando está tudo bem, mas quero ver você dar glória mais forte, porque não é pra mim. No meio da aflição, canta, pois os céus estão se abrindo. Está descendo uma nova unção. Solta o teu grito para celebrar este novo ciclo. É de vitória. Você pode pegar na mão do teu irmão nesse momento. Levantar a mão desse profeta, isso. Você não sabe como ele entrou aqui. Ele sabe de tudo.
te profetiza na vida dele. Lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Declare, lembra de todos aqueles livramentos na estrada, no tempo da pandemia. Nem era pra você estar aqui, mas Deus manda te falar assim: esse aqui eu vou levantar, e onde colocar a mão eu vou abençoar. Levanta tua mão e cante. Faça um milagre na tua casa. Ele precisa de um.
Não se sinta incapaz ou sozinho, porque você está aqui representando a tua casa. Aquele que começou a boa obra vai fazer. Não temas, apenas adore. Oh, aleluia! Oh, aleluia! Eu mandei calar, aleluia. Virada para esse povo lhe ver aí. Esse povo vê que a senhora não envelheceu. Dá uma virada aí, ó. Só ficou amadurecida, né? Glória a Deus. Minha mamãe, Deus abençoe. Ela desejou vir comigo. Ela é antenada na internet. Ela viu e falou, não, eu quero ir lá. Glória a Deus. Pastor José Rodrigues, que bom revê-lo. Nós vínhamos no carro conversando a respeito de baluartes, de patriarcas, de homens de Deus. O senhor é um baluarte. O senhor é um apóstolo, um homem de conduta ilibada, um santo homem de Deus. O senhor é uma referência para a nossa geração. Eu quero louvar a Deus por falar isso com toda alegria no meu coração e dizer que o senhor é fiel. Muito bom revê-lo aqui. Mande, não sei se irmã Esther está, mande um abraço, minha mãe queria vê-la também, né? Glória a Deus. Meu amigo, pastor Carlos Pedro, me viu pequenininho assim, gente. Eu lembro que a primeira vez que eu pisei num seminário teológico foi com o meu amigo, então, Carlinhos. Ele me levou,
para um dia de seminário. E ali eu fui impactado. Antigo IBP, faz anos, né? Pouquinho. Muito tempo, né? Glória a Deus. Carlinhos sempre foi, pastor Carlos, uma referência de homem de Deus na minha vida. Pastor Josibias, lembra dele, Kézia? Pastor Josibias? Saímos lá da capital do Texas para casar em Pilares. E a casa que nos deu abrigo naquele dia, com almoço, hospedagem completa, pensão completa, foi a casa do pastor Josibias. Lembra disso ou não? Lá na Djalma Urique, não sei se ainda mora lá. Djalma Dutra, é, não sei de onde eu tirei Urique, glória a Deus. Kézia saiu lá do Texas, Austin. Capital do Texas é Austin, glória a Deus. Aleluia. Está também aqui a Débora, minha irmã. Eu tenho um monte de parentes, primos que estão vindo para cá, se libertando e vindo para cá, glória a Deus. Aleluia. Vou até beber uma água aqui. Fico só ouvindo, mais um primo, falei, oh meu Deus. Meus amigos também, pastor Oséias, Josué, Gesiel. Rapaz, eu olhei para Isaías ali, 62 anos, eu falei, eu me recolhi, Isaías. Só Cristo, né? Que bom. Eu tenho uma palavra de Deus para essa igreja nessa noite. Eu vou ler dois textos. O primeiro está no livro de Provérbios, capítulo 26. E depois nós vamos para a segunda carta aos Coríntios, capítulo 5. Primeiro texto, Provérbios, capítulo 26, verso de número 2 apenas. Como o pássaro ao vaguear, como a andorinha ao voar, assim a maldição sem causa não virá. Vamos para 2 Coríntios 5, 17. Segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo de número 17. Eu vou ler na versão King James, que diz assim: portanto, se algum homem está em Cristo, ele é velha criatura. Nova criatura. Hã? Como é que está escrito aí na sua Bíblia? Grita, por favor, nova. Nova criatura. Fala com esse crente que está do seu lado e diga para ele assim: nova é nova. Não tem meio termo, ou tem meio termo? Nova é nova. As coisas velhas são passadas, eis que todas as coisas se tornaram novas. Quantos aqui creem que a palavra de Deus é verdade? Por gentileza, curva a sua cabeça. Amigo Deus Espírito Santo, com bondade, misericórdia, eu me coloco neste altar para ser voz profética para a maior riqueza do teu reino, que são as ovelhas do bom pastor. Não quero falar aquilo que penso, aquilo que pesquiso, aquilo que acho, mas que o Senhor me sintonize com a frequência do céu, e que eu, como um profeta, ministre ao coração dos teus filhos a tua palavra, sem pôr, sem tirar, mas que seja a tua palavra. A tua palavra, ela é luz que dissipa as trevas. A tua palavra é um martelo que quebra uma pedra duríssima. A tua palavra é escudo e broquel. A tua palavra nos santifica, a tua palavra nos instrui a verdade. Por isso, se houver algum nível de resistência, a nível de reino do Espírito, de mundo espiritual, qualquer nível de fortaleza das trevas que queira se opor à palavra, caia por terra agora, pelo poder do nome de Jesus. Mas cremos que corações sedentos, ó meu Deus, que receberão a tua palavra nesta noite, vão viver, meu Deus, um nível de crescimento, um nível de libertação e de cura. E há de ser que este culto será lembrado como o culto
Há de ser que este culto será marcado como o dia em que houve algo da parte de Deus que muitos aqui esperavam. E toda glória e todo louvor e toda honra, toda majestade sejam atribuídos ao Deus da palavra, a revelação, a glória que vem de ti. Toda honra, todo louvor para sempre. Somente os que creem digam amém. Ô glória. Por muito tempo foi difundido no nosso meio, e quando falo no nosso meio não me refiro à igreja local, mas em si como a igreja no Brasil, e eu cresci na minha vida cristã difundindo aquilo que me foi ensinado. Não que o que fora ensinado se tornou algo que não serve mais, mas a clareza da revelação que o Espírito Santo vai trazendo aos nossos corações e testificando na vida prática de quem vive o Evangelho, nós fomos entendendo o assunto, e este assunto não pode estar perdido ou colocado em segundo plano. Quando eu falo do que foi ensinado, eu não vim aqui ensinar nada, mas eu vim carregando da parte de Deus uma revelação, no qual Deus trouxe ao meu coração, e não apenas a mim, irá testificar em muitos corações aqui. E por muita gente cometer bobeiras, falácias, levantar e criar imaginações sobre o mundo espiritual, este assunto foi colocado em segundo plano em muitos lugares, quando na verdade este assunto tem que fazer pauta da nossa vida, de vida com Deus, de entendimento. Eu quero falar hoje sobre maldição. Eu tenho percorrido lugares por esse Brasil, dentro da minha realidade, e Deus tem me dado a graça de levar essa palavra sobre maldição. Eu sempre falo que eu estava fazendo uma conferência em Goiânia, e uma jovem serva de Deus, no intervalo do seminário de batalha espiritual, me procurou e me perguntou: pastor, o senhor crê em maldição hereditária? Em frações de segundos, eu peço ali ao Espírito Santo que me desse uma palavra, porque eu estava ministrando sobre o tema de batalha espiritual, e por ser um tema muito minucioso, e se você não colocar Cristo como base, como centro, referência de batalha espiritual, vão criando janelas, achismos, né, pessoas transformando testemunhos de batalha espiritual em doutrina. E eu tentando falar com aquela jovem, o Espírito Santo me deu um insight, e eu disse para ela: eu creio na bênção hereditária. Não satisfeita, e depois eu vim entender, ela disse: não, pastor, o senhor não está entendendo. Eu não estou perguntando sobre bênção, estou perguntando o que o senhor acha. O senhor crê que a maldição hereditária, ela existe, ela é real? E mais uma vez eu respondo àquela jovem, eu disse: eu creio na bênção hereditária. E o final do seminário ela pôde entender, e ela disse: pastor, Deus tirou um grande fardo do meu coração, da minha vida, e hoje eu posso crer que a graça de Deus em Cristo Jesus, alcançado na cruz pelo sangue de Jesus, me restituiu a bênção que é maior que a maldição. A palavra maldição, ela tem seus significados no Antigo e no Novo Testamento. No Antigo Testamento ela vem como punição, juízo imediato. No Novo Testamento, Paulo usa a palavra anátema: maldito seja aquele que quebra, aquele que se faz por ser e não é. Do latim vem da palavra maldicere. É uma das definições que eu sempre trabalho no entendimento sobre maldição. Vem da raiz da palavra maldicere, que quer dizer aquilo que se roga, aquilo que se espragueja, aquilo que é verbalizado. Eu e você, em algum momento da nossa vida, ou em nós, ou da convivência com pessoas, já ouvimos alguém dizer que alguém liberou uma palavra negativa, profana, adjetivos terríveis que marcaram, sequelaram. Mas maldição, ela tem um conceito que muitos difundiram, que vem lá do Êxodo.
Quando Deus, na pessoa de Moisés, o libertador, ao transitar a libertação do Egito rumo à terra prometida, Deus estabelece os 10 mandamentos e também as ordenanças da lei. E dentro das ordenanças da lei, Deus vai colocar ali em Êxodo capítulo 20, o que muita gente de forma isolada, sem contexto, pega apenas a parte que querem defender sobre maldição. Êxodo capítulo 20, do verso 4 ao verso 6, nós vamos ver Yahvé, o Deus eterno, dizendo a Moisés como ordenança para um povo, povo este que era um povo de dura cerviz, povo ingrato diante do que Deus faz desde a libertação, um povo que tinha uma memória muito curta diante de tudo aquilo que Deus guardava, enviava, o Deus que era o Deus socorro bem presente durante toda a travessia do Sinai. Conhecendo o caráter deste povo, conhecendo a índole deste povo, o Egito está governando a mente deste povo, com exceção de Josué e Caleb. Essa geração, ela não adentra a terra prometida, porque o Egito não foi transicionado para a terra prometida. Esse povo vem com a mente escravizada, e é para este povo que Deus então declara, porque eles passariam por um caminho ladeados a nações pagãs, que poderiam cooptar, que poderiam, de certa forma, tomar a mente deles sobre imagens de esculturas. As nações, pelo caminho do deserto, que adoravam aos deuses pagãos, que na verdade, transvestidos na cultura da Mesopotâmia, eram deuses personificados, mas eram principados das trevas, eram demônios estabelecidos para aquela era. Então Deus, sabendo disso e do coração do povo, Deus então instrui a Moisés: lavra, escreva, é uma ordenança, que eu visitarei com maldição a geração dos pais aos filhos, da terceira até a quarta geração. Mas qual foi a causa para quem se curvasse a adorar os deuses feitos pelas mãos dos homens? Imagens de esculturas, deuses alusivos ao ar, à terra, as águas. Interessante que há uma geração nascida no deserto, e para essa geração é escrito o livro de Deuteronômio. Deus está confirmando para uma geração nascida no deserto o que ele fala aos pais daquela geração. Em Deuteronômio capítulo 7, verso 9, o mesmo Deus que na sua vontade permissiva diz a uma geração que se eles quebrassem o mandamento de adoração a Deus, o princípio de honra, e viesse a adorar outros deuses feito pelas mãos dos homens, o mesmo Deus, Adonai Elohim, ele diz em Deuteronômio 7:9 que ele tem uma bênção. Bênção esta que alcançará até 1000 gerações. Deixa eu te dizer algo, uma geração para ser levantada, à luz da Bíblia, ela leva 40 anos. De 40 em 40 anos, nasce uma nova geração. O nascer de uma geração é o despontar do ciclo que muda de uma geração. O desfecho de uma geração em Deus, ela começa aos 40 e ela vai terminar, segundo a Bíblia, Salmos 90, de 70 a 80 anos, fecha-se o ciclo de uma geração. Interessante, porque é este ciclo de longevidade que a bênção de Deus nos faz. E eu vejo o pastor José Rodrigues e eu quero essa unção sobre a minha vida. Quem quer já levanta a mão. Bênção da longevidade. E nós víamos falando no carro, para chegar na longevidade tem que ser separado para Deus, tem que temer a Deus, não pode ter uma vida de pecado. Ô glória. E essa bênção do desfecho do ciclo de uma geração se cumpre o que o próprio Deus estabeleceu. O quê? Levante as mãos, porque é profético. Nós veremos os filhos dos nossos filhos. Nós iremos transferir legado de unção, poder, caráter, prosperidade, tudo aquilo que é nosso por direito à luz das escrituras sagradas. Tem alguém
alguém que recebe essa palavra? Oh, glória! Então, maldição, ela existe por alguém que crer que ela pode dominar a sua vida. Salomão, na sua sabedoria dada por Deus, ele diz que não havendo causa, não pode ter o efeito, o dano. E aí eu venho com a palavra de 2 Coríntios capítulo 5, verso 17. Eis que se alguém está em Cristo, nova criatura é. O direito de escolha de um Deus que na sua presciência, que é a presciência de um Deus eterno, antes de tudo, antes de todas as coisas virem a existir, Deus já nos conhecia, diga amém por isso. Ele revela esse segredo da eternidade ao profeta Jeremias, lá no capítulo 1, verso 5. Deus já o conhecia, já o tinha levantado como profeta e dado às nações por possessão, por herança. Olha que coisa tremenda. O Salmo 139, Davi declara que os nossos dias foram escritos, um a um, sem antes que viéssemos a existir. Interessante isso. O Deus eterno. Efésios capítulo 1, versículo 4, diz que Ele quem? O Pai, o amado, o Criador, o Pai amado, Ele nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para que diante dele ministrássemos em amor. Nunca foi propósito de Deus você pagar pelo erro dos teus antepassados. Nunca foi propósito de Deus lhe dar o dom da vida e alguém entender que o peso que paga, a dor que sofre, é em detrimento de alguém da sua árvore genealógica que cometeu algum deslize, algum pacto, alguma situação de maldição, que abriu uma legalidade e agora você em tempo presente está pagando pelo erro dos outros. Ei! Se alguém, pronome demonstrativo, se alguém, não diz este, não tem escolha, não tem preferido, não tem preterido, é para quem decide vir para Jesus. Não tem sobrenome, não tem condição social e econômica, não tem condição intelectual, é para quem ouve a mensagem da cruz e decide: eu quero. Carinho, olhe para a pessoa mais bonita que está do seu lado. Se creres, verás a glória de Deus. Tem alguém que crê aqui? Quem aqui crê que se não fosse o martírio da cruz, não teríamos o direito de estar aqui? Levante a mão. Então eu vim pregar para você. Primeira epístola de João, capítulo 3, verso 8, parte B. Eu vou ler todo o versículo. Quem peca é do diabo, pois o diabo peca desde o princípio. Parte B. Para isto o Filho de Deus se manifestou. Para quê, pastor? Para acabar com a pataquada de maldição hereditária. Para acabar com a palhaçada que alguém vai ter que pagar porque alguém deu legalidade. Para acabar com qualquer situação de acusação. Para isto o Filho de Deus se manifestou. Para quê? Para desfazer as obras, ó meu Deus, do diabo. Glória! Tremando que andou. Efésios 1:3 diz que o Deus de Pai nos abençoou com todas as sortes de bênçãos nas regiões celestiais por meio de Cristo Jesus.
Romanos 5,12 declara que o justo se fez maldito. A doutrina da justificação não são por obras. Olha para o teu irmão e diga assim: é o poder que há no sangue de Jesus. Olhe para mim, não tem passado. Ainda que tenha o filme, longa-metragem da sua vida, meu passado me condena. Romanos 5,20, parte B, declara que onde abundou o pecado, superabundou a graça. Dá um brado de glória a Deus, os filhos da graça. Oh, meu Deus! Aleluia! Então me diga por que as cenas se repetem na minha família, na família que eu conheço, no fulano. É bem verdade que a gente define maldição hereditária por cultura da maldição. E o que é a cultura da maldição? Aquilo que é aprendido por comportamento. Então, muita gente de forma errônea, involuntária diz: safado igual o pai. O pai era assim. A mãe era assim. O Deus que te atraiu com benignidade, com amor eterno, num tempo, que o tempo onde Deus trafega se chama eternidade, esse tempo que não tem distância de meio, fim, início, o Deus que te amou, e por isso, João, na revelação do Apocalipse, ele vê a revelação, ele vê um descortinar da eternidade, lá no capítulo 13, verso 8, ele diz que o Cordeiro foi morto antes da fundação do mundo. Olha o tempo de Deus aonde ele trafega, que não há espaço para maldição. Ao mesmo tempo que Deus, na sua presciência, escolheu eu e você, ele nos elegeu nele antes da fundação do mundo. O Deus onisciente também declarou que o Cordeiro também foi morto antes da fundação do mundo. Diga para quem está ao seu lado: Deus sabia de tudo. Amém? Amém? Prossigamos? Vamos? É mais fácil você se dar por vencido e dizer: é assim mesmo, do que negar a si mesmo e tomar a sua cruz. Como é que o reino dos céus é tomado à força? Força do entendimento. A chave que muda é a palavra. Não são os comportamentos aprendidos. Romanos capítulo 12, verso 2, nós vamos ver sobre renovação da mente. O que é renovação da mente? Troca de informações. E como estamos em Cristo, como é que somos nova criatura? Porque aqui é o manual que vai mudar a forma de pensar, de agir. Vai tirar toda cultura herdada do mal, informações que foram inseridas. E a palavra agora vai trazer novas informações. Minha família não tem jeito. A palavra diz que a tua família é bendita no Senhor. Todo mundo só enfrentou a falência. A palavra diz que não tomaremos emprestado, mas emprestaremos a muito. É uma doença hereditária da família, é um câncer maldito. E a palavra de Deus diz que ele levou sobre si as nossas pisaduras, as nossas enfermidades, e por suas pisaduras fomos sarados. Você não é obrigado a ser o próximo adúltero porque alguém da sua família foi adúltero. Deus não te deu a vida para isso. Você não é o próximo alcoólatra porque é uma sina do tronco familiar de onde você veio. Joga isso por terra. Me explique por quê, pastor. Se alguém decide estar em Cristo, estar não é visitar. Estar não é dar uma ida e voltar. É o que Jesus disse em Mateus 16 para Pedro: tu és uma pedrinha, eu sou a rocha, eu vou edificar a minha igreja, você vai estar posto em mim. Se está nele, não
tem passado, não tem sequela, não tem dor que você tenha sofrido, que o amigo Espírito Santo se encarregará de curar. Nessa noite Deus me trouxe aqui para dizer a você, homem de Deus, para dizer a você, mulher de Deus, para dizer para a tua família: não vai se repetir o dano. Creia na palavra do Senhor. Filipenses 1:6 declara: estou bem certo que aquele que começou a boa obra em vós é fiel para completá-la até o dia de Cristo Jesus. Aleluia. Romanos 5:17 declara, termina dizendo que nele fomos chamados para reinar em vida. Diga para esse crente: aqui na terra é um test drive do céu. Aprenda a reinar aqui. Com carinho. Seja chato, eu não gosto desse negócio. Olha para o seu irmão, eu sou pregador. Eu não gosto desse negócio. Olha para o seu irmão e fale. Mas hoje é necessário. Como não quer nada, diga para o teu irmão assim: você é príncipe do reino, tá? Vamos parar com esse negócio de mendigar a atenção dos outros, mendigar amor, mendigar isso, mendigar aquilo. Deus não te deu a vida para você pagar pedágio para viver. Deus não te deu a vida para você pagar aluguel para viver. Não é aluguel de moradia, eu estou falando de reinar em vida. Como mente, como aquele que tem a mente de Cristo. Oh meu Deus, tem alguém que pega essa palavra? 1 Coríntios 2:16 diz: pois quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruí-lo? Mas nós, levanta a mão e pega, temos a mente de Cristo. Por um minuto declare: eu tenho a mente de Cristo. Eu tenho a mente de Cristo. Por um minuto, adore a Ele. E vai declarando, abra a tua boca. Abra a tua boca. Abra a tua boca. O diabo quis calar a tua boca, mulher. O diabo quis calar a tua voz, homem de Deus. Abra a tua boca e glorifica, porque você tem a mente de Cristo. Adore, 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 adore. Glória a Ele, a glória para sempre. Amém. Levante uma das tuas mãos, declare a Ele a glória. Sim, Senhor. A Ele, a eu tenho, diga eu tenho, diga eu tenho a mente de Cristo. A mente de Cristo. Pastor, o que é ter a mente de Cristo? É o governo implacável, incontestável, inegociável do amigo Espírito Santo em nossa vida. Jesus em João 14 declara que ele não falaria de si mesmo. Ele viria para testificar as obras do Filho. Ele iria convencer o homem do pecado, da justiça e do juízo. Ele encaminharia o homem toda a verdade. Se você tem a mente de Cristo, decida viver o que a verdade está dizendo. Porque existem circunstâncias que querem contradizer a verdade. E por isso essa guerra de alma e espírito
essa guerra de espírito e carne, razão e fé. Você tem a mente de Cristo? Então descarta e desencane que maldição é carga viral. Um dia alguém me perguntou: pastor, eu acho que eu peguei maldição. Eu falei: como? Você está aqui? Amém? Por que é que existem situações que se repetem, mudando a geração? É o mesmo pecado? Explica. Eu não, a palavra. Mateus capítulo 12, versículos 43 ao 45, nós vamos ver Jesus dando um insight, abrindo o que é os espíritos geracionais que atacam as gerações. Se Deus tem uma bênção para 1000 gerações, e cada geração leva 40 anos para ser levantada, entenda, a bênção é maior que a maldição. Satanás, sabendo disso, ele sabe que você não volta para o vômito, ele sabe que você não negocia sua salvação. Quem ele está atacando? Nossos filhos. Quem são as próximas ou os próximos alvos de ataque? As gerações que farão a diferença. E qual é a graça de Deus sobre a sua vida? Porque você é um atalaia de preservar a bênção que te alcançou para alcançar a nova geração. E tem mais: cada geração que é levantada, um nível de bênção aumenta. Nossos filhos irão além do que chegamos. 3 amém, glória a Deus, amém. Nossos filhos irão em patamares elevados, inimagináveis, porque a bênção do Senhor é quem enriquece. Levanta a mão e pega essa palavra. Em nome de Jesus, repreendemos pela palavra. Nenhum vício, nenhuma obra da maldição vai dominar os nossos filhos. Pastor, meus filhos estão no mundo. Você é porta da bênção. Você é porta do céu na tua casa. Se prepare. É um poucochinho de tempo. E o que há de vir virá e não tardará. Deus não deixará com que a geração se perca. Creia nisso. Mateus 12, 43 ao 45, Jesus então diz que quando um espírito é expelido de uma casa, ele fala da obra da regeneração, ele fala do homem, do novo nascimento, e vai ali criar uma analogia de templo, de casa, e a casa então é varrida, adornada, fica limpa. E logo o espírito que trabalhou naquela geração fica vagando nos ares. Ares ali é o segundo céu, onde anjos e demônios travam batalhas. E fica dizendo: e voltarei para o lugar de onde saí. O que é esse termo, voltarei para o lugar de onde saí? São os ataques de ciclos em ciclos, épocas em épocas, que nossa geração ela enfrenta em uma determinada área. Para que você negocie sua fé, seu chamado, e você olhe para a vida no contexto linear e diga: é o que o diabo quer. Vai se repetir tudo de novo. Não tem jeito. Quando esse ataque vier, lembra da bênção hereditária. Quem a te deu? Levanta a mão. Diga assim: o meu Senhor, o meu Salvador, Jesus de Nazaré. Não tem macumba, boa cumba, não tem feitiçaria, não tem magia, não tem obra contrária, não tem vícios do homem, do mundo, não existe obras da carne que vai aguentar o peso da unção. É Isaías 10, 27 que declara que há de ser que naquele dia todo jugo será despedaçado pelo peso da unção. Em nome de Jesus, eu ministro sobre a tua vida a unção que te faz avançar, a unção que te faz avançar. Oh meu Deus, tem alguém que pega essa palavra? A unção que te faz avançar, a unção, a unção. A unção. E quando ele volta, versículo 45,
encontrando a casa desocupada, ainda que adornada, varrida, limpa, que são as quedas, mas não havendo confissão, não havendo arrependimento, deixa eu parafrasear, não havendo gabinete pastoral, querendo andar sozinho, sendo senhor de si, ele entra no grupo de WhatsApp da capetada e chama mais 7. E traz consigo mais 7. 7 com aquele que dominava o território, 8. O diabo não cria nada novo. Ele repete o ciclo de onde ele teve legalidade. Mas Colossenses capítulo 2, a partir do verso 13, vai dizer que havia um escrito de dívida que era impagável. Vai dizer que ninguém poderia pagar. Ele veio e pagou. Fala para alguém, está pago. Não, mas tem uma maldição. Mas tem um negocinho da... Fala para ele, para ela, diga assim: está pago. Está pago. Levanta a mão e grita: diabo, eu não te devo nada. Demônios do inferno, eu não devo nada para vocês. Império das trevas, a minha família não deve nada. Tem alguém que recebe essa palavra? Nós não devemos nada. Levanta a mão e glorifica. Vai. Foi pago. Glorifica. Está tudo pago. Está tudo pago. Está tudo pago. Glorifica o que é santo nessa noite. Está pago. Diga para os teus filhos: está tudo pago. Não vai se repetir a obra do caos. Vai se repetir a bênção do Calvário. Terminando. Jacó teve 4 mulheres. Uma vida sofrida, porque foi provado naquilo que sempre foi, dentro da sua própria casa. O mal se alimenta das obras da carne. Então, o que ele faz com Esaú, tendo ele a promessa de Deus ainda no ventre, ele quebra o processo chamado tempo. E para onde ele vai parar? Ele vai para a terra da maldição, que cultua deuses pagãos. Não suficiente o parente de sua mãe. Se fosse nos dias de hoje, Labão seria uma espécie de satanista de alto grau. Então veja como vai sendo atraído. Converge tudo isso para a bênção. E você, onde coloca a planta dos teus pés, a bênção se manifesta. Então você vai entender por que ele paga um preço com Labão. E no dia do casamento, vai ser ludibriado, chapado, casa com Lia, tradição. Mas todos eram sabedores, inclusive Lia, que era Raquel. E ele vai então na permissão e na sua passividade de alma. Porque maldição trabalha no campo da alma. Prender você e criar um sofisma. Escute isso. O que é um sofisma? É uma pseudo-verdade estabelecida que não bate com a bênção. E quando não bate com a bênção, pode ser uma verdade agora, mas ela é um sofisma, é uma mentira. Porque o que vai fazer a diferença não é a circunstância, é o que Deus preparou para você. Exemplo: eu não sou feliz no amor, eu não sou feliz na vida financeira, eu não dou sorte. Para com isso. A sorte que você precisava já veio. Olha para esse crente. Lembrei até do Eloy. Olha para esse crente e diga assim: varão sortudo. Varoa sortuda. A graça te alcançou, meu filho. Não veio de mim, de você, para que nenhum de nós viesse a gloriar as nossas obras. É dom de Deus.
pela graça sois salvo. Ok. Estava pregando aqui na Quinta da Vitória, na Devec, um culto. E no final eu estava assinando os meus livros. E uma irmã veio e me procurou e disse: olha, eu preciso lhe contar. Eu estava acompanhando lá no seu canal no YouTube uma palavra que o Senhor trabalhou sobre quebrando a visão de espíritos geracionais. E o Senhor falou sobre doenças que o inimigo quer que a gente consuma, dizendo que é hereditariedade, é de família. A genética não mente, gente. A ciência está aí. Mas o que fazer com o templo que é habitação, com o seu corpo que é templo da habitação do Espírito Santo? E eu lembro que naquela live, naquele ao vivo, no YouTube, eu estava declarando a palavra, orando em linha com a palavra. Preste atenção. O mundo oriental, as visões transcendentais com seus mantras, aprenderam que há uma força no universo, da cosmovisão que eles têm, que quanto mais eles declaram, mais eles trazem ações positivas. Tudo balela. Orar em linha com a palavra já é pedir com a resposta. Se o mundo, se o sistema sabe disso, por que você coaduna e aceita por menos? Não aceita não. Eu não tenho nem para mim. Então abra a Bíblia e diga: a palavra está dizendo isso aqui. Povoa o céu da tua casa. Fala mesmo, ninguém vai morrer. Você espera uma bala te pegar? Um acidente? Não, não, não. Ore todo dia. Eu não estou esperando isso. Eu estou esperando reinar em vida. Estou esperando prosperar. Estou esperando ter uma saúde plena. Estou esperando ter um casamento abençoado. Eu vou ver os meus filhos descendo as águas. Eu vou ver a minha geração sendo levantada para o campo missionário. Eu verei o favor do Senhor. Não espere o pior, pelo amor de Deus. E essa irmã então, ela disse: senti uma fisgada na bexiga, lembrei que minha mãe morreu com câncer na bexiga, minha tia, minha prima, minha avó. Fui para o médico que tratou da família, e quando cheguei e disse o sintoma, ele disse: mais uma premiada, oh meu Deus, tão novinha. E pastor, eu lembrei da sua palavra, e eu comecei a recitar a palavra, o médico olhando para mim: eu gosto muito da sua família, são de fé, né? Que legal. Exames, encaminhamento, já começa a tomar esse remédio, essa bateria aqui de comprimidos. Falou que comprou e foi questionando: Deus, tua palavra diz que eu viveria o bem do Senhor. Tua palavra diz que onde abundou o pecado, superabundou a graça. E aquela irmã disse que lembrava, voltou no YouTube e começou a assistir outra vez. Para a glória dele, não é glória minha, é para a glória dele. E ela disse que quando foi tomar o remédio, sentiu algo muito forte. E o que ela sentiu? A manifestação da fé que contrapõe a razão. A fé só pode ser fé sobrenatural quando a razão chega no seu limite. E qual foi o limite? Comprou o remédio, foi no médico. Ela não foi inconsequente, você está aqui. Como é que você vai orar por uma causa se você não identifica? Você tem que ter prognóstico para ligar na terra, ser ligado no céu. Fé com obra. Senão a gente cria uma pseudo-espiritualidade de crentes irresponsáveis. Você está aqui? Ok. E a fé entrou em ação. Ela falou assim: eu vou pedir mais um exame e não vou começar a tomar o remédio. Voltou no médico, o médico: sua louca, sua doida, a senhora está brincando com a sua vida, olha a sua família. Ele: não vou passar exame para você. Ela foi no outro especialista e ele passou. Ela leva o exame para o médico da família. Ele leva: a senhora não tem jeito, a senhora é teimosa, igual a sua mãe. Sua mãe era assim. Ele: opa. Deixa eu acender a luz aqui que está fraca. Opa! Agora é ele. Eu vou pedir um novo exame. O mesmo. Vai lá. Ela vai. Faz um novo exame.
traz para ele lacrado. Quando ele pega, ele diz: alarme falso. Era apenas um cisto que foi diluído. É para a glória dele. Obra da fé. Você sabe quantas mulheres Jacó teve? 4. E José? Teve uma. Teve oportunidade de se enrolar com muitas, mas decidiu ter uma. Ih, pastor, estou no segundo, terceiro casamento, cheguei aqui na igreja. Eu não vim confundir sua fé, não. É daqui para frente. Nova criatura. Um dia, o irmão mais velho do José, o Rubem, que tem unção de primogenitura, foi para a cama e teve relação sexual ilícita com uma das mulheres do pai, a irmãzinha Bila. Dois crimes, duas maldições: incesto e adultério. A mulher do pai que traiu com o próprio filho, que tem a unção da primogenitura. Isso só vai ser desvendado. A casa era tão descompensada. Quando Jacó está distribuindo a bênção no leito de morte, e Rubem vai ter a sua paga, perdendo o que lhe fora dado por nascimento. Um dia, esse mesmo demônio que entrou na casa de Jacó para derrubar o Rubem visitou José lá na casa de Potifar. Espírito geracional que se repete. O problema não é se por uma porta o teu inimigo vier, é você ter a certeza que ele pode vir por uma porta. Deuteronômio 28:7. Mas a tua vida está em Deus, então por 7 caminhos vai ter que sair. José amarga a prisão, mas não foi para a cama com ela. Deixa eu conjecturar. Eu vejo José dizendo assim: eu já vi essa cena se repetir. Aqui na minha vida não vai se repetir. Fala para alguém: não vai se repetir. Não vai se repetir. Fique de pé. Um grande homem de Deus, é pastor de 4.000 ovelhas aqui no Rio de Janeiro, na cidade de São Gonçalo, uma igreja exponencial, uma igreja vibrante como esta, uma igreja que Deus tem movido o sobrenatural, a graça de Deus. E como pode um líder de 4.000 ovelhas ter um currículo como este homem de Deus? Aos 9 anos de idade, ele morava no quintal de família. Coisa boa é morar no quintal de família. Aleluia. Quem já morou em quintal de família aqui? É tremendo. Eu já morei lá na capital do Texas, assim que me casei. Lá em Austin. 3 meses como se fosse 12 anos. Há parentes e parentes, há famílias e famílias. Ok, com 9 anos, essa criança que se tornou líder de 4.000 ovelhas, casado, muito bem casado, casou 2 filhas no altar, seu pai chegou, como vinha finais de semana para casa, e ele corria, era hábito, ele corria e pendurava no pescoço do pai, e o pai lhe entregava presentes, doces, coisas de criança. Em um desses dias, um tio bêbado entra no quintal e olha para aquela cena e diz: seu burro, você não está vendo que ele nunca foi seu pai? Olha a sua cor e a cor dele. Ele não é seu pai. E saiu o mundo afora. Aquilo foi como uma seta que transpassou a alma de uma criança indefesa que contava a semana para ver o seu pai chegar. Sua referência. Ele foi para sua mãe e diz: mãe, o tio falou isso, esquece isso, menino, não, nada a ver, não, não satisfeito, vai para o pai, não, sou teu pai, olha aí a certidão, te dei o meu nome, você é meu pai, eu sou,
Eu sou teu pai, você é meu filho. Não satisfeito, foi para a avó materna. E a avó materna conversa daqui, conversa dali. Até que na sua pouca sabedoria ela diz: olha, deixa eu te falar uma coisa. E uma criança de 9 anos está ouvindo a seguinte expressão: você não é filho deste homem. Este homem assumiu a sua mãe, você ainda estava no ventre. Ele gosta da sua mãe desde adolescente. Sua mãe nunca gostou dele. Sua mãe era casada com um homem. E este homem não podia dar filhos à sua mãe. Era comprovado. E ela um dia chegou grávida, tentou colocar na conta do seu marido. E ele: não é meu. Até que ela confessou: esse filho é do meu patrão. Então você é filho do patrão da sua mãe. Pensa para uma criança de 9 anos. Essa criança diz: eu quero conhecer meu pai, quero conhecer meu pai. E foi levada até o trabalho onde sua mãe trabalhava. E o trato foi: você está grávida, não vai destruir meu casamento. Toma aqui sua indenização, mais um dinheiro, some com essa criança. Nunca mais eu quero te ver. Então uma criança que é fruto de adultério. Então o caminho que ela vai trilhar, ter ódio de família, porque ela vai ter furtado dias do parabéns, do Natal e todas as coisas. Eu costumo dizer que Deus me presenteou, porque eu não cresci num lar de infortúnio. Eu cresci, minha mãe está aqui, meu pai dorme no Senhor, mas meu pai era o primeiro a celebrar o dia do meu aniversário. Eu não sei o que é não ter uma festa, um parabéns, e creio que muitos aqui, mas também eu sei que tem muitos aqui que não soube na vida o que é um parabéns, Deus te abençoe, está bonito, inteligente. Pelo contrário, só dor, só pancada. E a pergunta é: como alguém com esse histórico supera e se torna uma referência para milhares de pessoas? Porque a bênção é maior. Eu estou falando do meu pastor presidente. Ele vai vir aqui um dia, eu creio, desse tamanho. Quando abre a boca é terremoto. Conhece? Como é que pode esse homem, a gente ouvir da esposa que ele é um marido exemplar, se ele cresceu sem ter referência paterna de pai e de marido no lar? Ele aprendeu com quem? Fala para o teu irmão: com o Espírito Santo. Oh meu Deus, eu sinto Deus aqui. Deus está curando pessoas. Foi por isso que ele te escolheu antes da fundação do mundo. Porque a queda do homem viria e as consequências, os desdobramentos nas eras. E por isso a pessoa do segundo Adão, a saber, Jesus veio. Para que não se perdesse a palavra da bênção que alcançará até 1000 gerações. Casou 2 filhas no Senhor. E a gente olha para esse homem e diz assim: que líder, glória a Deus. Glória a Deus. Que homem de Deus. Aprendeu com quem essas referências? Com Deus Consolador, que convencerá o homem do pecado, da justiça e do juízo, e nos encaminhará em toda a verdade. É o Espírito Santo que está aqui. E ele é pleno. Ele não é por medida, ele é pleno. Que quer curar áreas mal resolvidas. Porque não vai adiantar buscar culpados ou dizer: estou assim porque eu tenho esse sobrenome. Porque você anula o dom da vida. E você tem que entender o propósito para o qual Deus te deu a vida, José. José só vai entender porque é que Deus colocou ele naquela família, quando ele é governador e assenta e dá terra para os seus irmãos e dignidade, para que a profecia de uma nação dada a Jacó não morresse. Diga para alguém, diga assim: você vai entender muita coisa a partir de hoje. Mas a partir de hoje, saia desta reunião solene dizendo: hoje eu entendi que a bênção é maior que toda maldição. Se essa palavra tocou o teu coração, eu quero orar por você no altar. Vem correndo, sai do teu lugar, vem correndo. Enquanto a Késia vai cantar, eu quero orar por você. Vem correndo. O Senhor te abençoe e faça brilhar seu rosto em ti, que conceda.
Oh meu Deus, que o Senhor te abençoe e faça brilhar seu rosto em ti, que conceda tua graça e te dê paz. Cadê você, mulher de Deus? Cadê você, homem de Deus? O dano não vai se repetir. Sai do teu lugar, vem. Sim. Que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família, teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que a bênção se derrame. Família, teus filhos e os filhos dos teus filhos, tua presença te acompanhe por detrás. Nós vamos orar, cadê você? É contigo, é por ti. Pastor, me diga então por que é que crianças são, muitas delas são vítimas de estupro e vêm a nascer sem pedir para nascer. Onde está Deus? Pastor, me explique por que é que crianças são jogadas na lata do lixo, na porta de alguém. Por que é que essa atrocidade, por que é que existe isso? Onde está Deus? O propósito não está no fato, na causa e sim na bênção. Se você estudar a vida de os grandes protagonistas do mundo pós-moderno, você vai se deparar com pessoas que nunca conheceram seus pais, pessoas que acumularam grandes fortunas, influenciadores de gerações. O que é que houve, pastor? Deus trabalha com a geração presente. As coisas velhas. Salmo 68, 5 e 6, eu vou ler e a gente vai orar. Salmo 68, versículo 5, diz que ele é pai de órfãos e juiz de viúvas. É Deus no seu santo lugar. Verso 6, Deus faz que o solitário, sabe o que é o solitário aqui? O descendentado, sabe o que é o descendentado? Não é a adoção que a gente está acostumado, embora seja bíblica, é compaixão adotar, mas o descendentado é aquele que não teve base nenhuma, Deus levanta como referência e através da vida dele nasce uma família. Deus faz o descendentado, o poder da bênção, para que ele viva em família. Então nessa noite, na imposição de mãos dos homens de Deus, enquanto a Késia vai estar louvando, cadeias serão quebradas aqui, grilhões serão partidos aqui. Pai, eu oro agora, quebrando na autoridade do nome de Jesus todo nível de fortaleza das trevas. Quebrado está toda obra contrária, todo aprendizado da cultura da maldição. Jesus se fez maldito, e nele foram levadas as nossas dívidas, e foram pagas, quitadas. Caia por terra, demônio alojado agora, que está escondido. Dê o teu grito de derrota agora. Entidade que trouxe doença mandada, entidade que trouxe espírito de loucura, nós te identificamos e damos voz de comando. Pega a tua bagagem agora. Não é no nome do Miqueias, não é no nome do Carlos, é no nome precioso de Jesus. Dê o teu grito de derrota, porque acabou a farra, acabou a trégua,
Levante as suas mãos aos céus. Em o nome de Jesus, sai. Em nome de Jesus, saia. Em nome de Jesus, saia. Receba óleo, receba unção, receba o azeite nesta noite. Creia, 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 creia. Aconteceu o mesmo.
A paz do Senhor, meus irmãos. Amém. Continue em pé, por favor. Como todas as quintas-feiras nós fazemos, vamos orar nesse momento por 343 vidas que passaram aí na frente, receberam oração, anotaram o nome, confiaram que nós estaríamos orando e que nós vamos fazer agora, vamos orar. Mas antes de orar, irmãos, eu queria contar um pequeno testemunho, pastor, por favor. A gente trabalha na rua evangelizando, pregando a palavra do Senhor, e a gente estava aqui na Praça do Conhecimento, ali fazendo um trabalho evangelístico, e apareceu para nós um pai desesperado. Por que está desesperado? Porque sua filha, de 6 anos, estava internada há 56 dias, entubada há 32 dias. Um pai que, vendo a sua vida, a sua filha indo embora, filha de 6 anos. E ele pediu nossa ajuda, né? Encontrou ali o povo de Deus, e pediu nossa ajuda, e ali nós oramos por ele, entramos numa guerra de oração por aquela criança que estava à beira da morte. Imagina, 32 dias entubado, uma criança. E aí a gente orando, e esquecemos, né? Mas Deus não esqueceu. E aí, eu queria apresentar para vocês a irmã Emanuele. Cadê a Emanuele? Corre aqui, Emanuele, por favor. Nós oramos, a oração chegou aos pés do Senhor. E aí está a Emanuele. Vem cá, Emanuele. Vem cá, Pai. Aleluia. Glória a Deus. Nós oramos, irmãos, e esquecemos, fomos viver a nossa vida, mas Deus estava lá, notou. E Deus trouxe um milagre na vida da Emanuele, na vida do seu pai. Ele chegou naquele dia chorando, desesperado, mas hoje chega feliz da vida, agradecendo ao Senhor. E nós vamos estar orando agora, agradecendo pela vida da Emanuele, pelos vidas do seu pai e por essas almas, Senhor. Para que o mesmo milagre que Deus trouxe na vida da Emanuele também traga na vida de 343 pessoas, amém? Vale a pena, irmãos? Vale a pena. Tá feliz? Sim. Glória a Deus. Vamos estar orando. Senhor, meu Deus, meu Pai, Senhor Jesus, Deus amado e bendito, nesta noite, Senhor, queremos te engrandecer, Senhor, te agradecer por esse milagre, Senhor, na vida da Emanuele, Senhor, que estava ali entubada, Senhor, esperando a morte, mas o Senhor da vida decidiu, Emanuele vai crescer. E vai crescer, vai viver. Muito obrigado, Senhor, por esse milagre, Senhor Jesus. E nós oramos também por esse caderno, Senhor. Tantas pessoas passam ali na frente e colocam o nome nesse caderno, Senhor, esperando o milagre teu, Senhor. Nós clamamos nesta noite por esse milagre: libertação, salvação, cura, transformação de vida, de alma, Senhor. Filhos nas drogas, Senhor Jesus, que o Senhor venha nas noites, Senhor, quebra todas as algemas, todas as correntes que aprisionam a família, Senhor, meu Pai. Que eles possam receber de ti, Senhor, experimentar de ti, Deus, esse milagre que Emanuele recebeu, Senhor Jesus. Muito obrigado por tudo, Deus. Uma salva de palmas para o Senhor. Bem forte, bem forte. Bendito seja o Senhor. Aleluia. Ainda de pé, a Késia vai continuar ministrando ali no teclado. Deixa eu só lembrar para você, a nossa programação continua inalterada. Dia 27 nós temos o workshop para mulheres, é o anúncio diferenciado dessa semana. Todo o restante da programação da igreja continua inalterado. Dia 27 com a nossa querida irmã Leila, nossa terapeuta, é o workshop com as mulheres. É o restante da programação continua inalterado enquanto você recebe o envelope. Quantos aqui estão felizes por essa noite? Quem está feliz pela palavra que recebeu? Ah, mas eu tenho duas frases para você decorar e para a semana aqui. Diga assim comigo, eu decorei até uma coreografia. Fala assim, ó, eu tenho a mente de Cristo. Diga assim, eu tenho a mente de Cristo. É uma coreografia, você tem que decorar isso para ficar repetindo durante o dia. Eu tenho a mente de Cristo. E a outra é o seguinte, a minha família não deve mais nada. A minha família não deve mais nada. Tá pago. Deus é bom. Deus é bom. Quanto vale? Quanto vale uma noite como essa? Não tem preço. Não tem preço. Então, coloque a tua gratidão nesse envelope. Diga para Deus: Senhor, obrigado porque eu estou aqui hoje. Obrigado por essa oportunidade, por esse privilégio, Senhor. Muito obrigado.
porque o Senhor é bom. Olha como Deus é bom. Sempre tive um sonho de conseguir uma moto, mas para mim, e essa frase aqui me marca, para mim tudo sempre foi muito difícil. Talvez para você comprar uma moto seja muito fácil, mas para mim sempre foi muito difícil. E eu nunca tinha condições de comprar, mas para a honra e para a glória do Senhor, Deus realizou o meu sonho. Eu comprei uma moto zero bala, para a glória do nome do Senhor. Você pode aplaudir ao Senhor pela vida do servo de Deus? O Deus que realiza o sonho da moto, realiza o sonho da casa, realiza o sonho do caminhão. Cadê o Felipe Eloy? Felipe Eloy ganhou uma bênção, ele está me vendo agora. Felipe Eloy ganhou uma bênção e foi trabalhar. Sumiu da igreja. Pastor, um dia desse Felipe chegou aqui e falou: pastor, meu desejo, pastor, é o meu sonho, pastor, comprar um caminhão. É ter um caminhãozinho para trabalhar. E nós oramos juntos naquele dia. E eu disse: a Eloy Transportes vai ter o seu caminhão em breve. E ele disse: pastor, eu criei naquela palavra. Essa semana ele me mostrou a foto do lado do caminhão. Só que ele agora está trabalhando, que agora tem a Fiorino, tem o carro, tem o caminhão. E a empresa está crescendo. E ele tem o seu caminhão. Porque o Deus que realiza sonhos, Ele é o nosso Deus. E eu digo isso para que você creia. Creia, porque Deus realiza sonhos. O Deus que faz com que a irmã Jussara não precise mais de quimioterapia, nem remédio, nem radioterapia. Ele também realiza o sonho da moto, realiza o sonho do caminhão, realiza o sonho da família. Ele é o Deus das coisas impossíveis. Pastor Alexandre vai nos abençoar. Vamos orar. Eu quero que você levante seu envelope bem alto. Que você diga para Deus nessa noite: aquilo que está te angustiando, você tem um problema, está com uma dificuldade, você está vivendo uma crise, coloque diante do Senhor. Deus é poderoso para fazer. Deus é poderoso para fazer. Amém, amados. Pastor Alexandre vai orar. Nós hoje agradecemos a Deus pela vida da irmã Débora, da irmã Maria, da Maria Laia e do nosso querido Claudion César, que está conosco, sempre que pode estar conosco, é um presbítero da Assembleia de Deus do Rio de Janeiro. Nós somos gratos. Quantos aqui estão nos visitando rapidinho, que às vezes eu esqueço? Quem está aqui primeira, segunda, terceira vez? Você é o irmão do Davi? Não, então não é mais visitante, baixa a mão. Você não é mais. Mais alguém visitando a gente hoje? Olha lá que coisa linda. Você que está do lado aí, olha lá que maravilha. Dá um abraço nessa pessoa aí. Pergunte se ela quer alguma coisa, se ela quer que pague um lanche na cantina para ela, se ela precisa de um dinheiro emprestado. Faz alguma coisa, faz essa pessoa se sentir bem. É uma alegria ter você aqui. Quantos estão felizes por isso? Digam amém. Essa semana, Guto, cadê o Guto? Já desapareceu. Falei com o Guto que tem uma história do Morro dos Mineiros. Um dia que eu passei um aperto lá, que o irmão me levou lá, aqui o santo varão que me levou lá no Morro dos Mineiros. Tem que voltar com ele lá. Tem que voltar com ele lá para ele matar a saudade. Vamos orar. Glória a Deus. Levante seu envelope. Em nome de Jesus. Deus, muito obrigado, Senhor, pela oportunidade de poder ofertar na tua casa, dizimar na tua casa. Obrigado por tua bondade, Senhor. Obrigado por tudo que tu tens feito em nossas vidas. Abençoe a cada ofertante dizimista da tua casa. Ó Deus, abençoe de uma maneira extraordinária. Deus, que não venha faltar, como foi dito aqui nessa aleluia. Noite. Que tenha para emprestar, Senhor. Oh Deus, Tu és bondoso. Cremos, Tu és o nosso ajudador. Tu és um Deus que realiza sonhos, Pai. E nós, gratos a Ti, Pai, Te ofertamos nesta noite, Senhor. E damos o nosso melhor, Pai, a Ti. Obrigado por tudo. Abençoe aqueles também, Pai, que está passando um momento de luta, dificuldade. Abre as portas, Deus. Porque Tu és um grande Deus. Tu és o nosso Deus. Aleluia. Tu és o nosso Pai. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Espírito Santo, por poder ofertar, Senhor, com alegria na Tua casa. Por reconhecer a Tua bondade, que tudo vem de Ti. E a Ti te damos, Pai. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, devolvemos a Ti. Quando você devolve o teu envelope,
Eu lembrei da pandemia porque ontem, andando no centro de Cachoeiras de Itapemirim, eu estou andando no centro da cidade, eu vejo Projeto Óculos para Todos. Eu conheço esse negócio. Aí eu ando mais um pouquinho, outra, o Projeto Óculos para Todos. Eu falei, eu estou em bom sucesso? Que é isso, meu Deus? Cachoeira do Itapemirim, que Deus nos abençoe. Porque o Senhor é um Deus que realiza sonhos. Devolve o teu envelope louvando ao Senhor, agradecendo a Deus, enquanto nós cantamos e adoramos. Eu vou vencer. Eu vou vencer. Esse vale não vai me deter. Escondido em Deus eu vou vencer. Eu vou vencer. Eu vou vencer. O show aqui. Vencer, eita Deus, levanta a tua voz aqui com a tua, as tuas mãos e me ajuda. Eu vou vencer. Aleluia, mais forte você vai cantar comigo. Fazendo milagres, e quando ele fazia milagres, o povo entendia que ele era diferente, era aquele que veio do céu para fazer milagres acontecer. E hoje olho para a igreja e vejo, meus irmãos, que Deus está fazendo milagres através dos louvores, através dos pregadores, através da santa unção do Espírito Santo, porque quem faz isso tudo é a ajuda do Espírito Santo.
E quero dizer também, meus irmãos, que eu, quando vi essa família da irmã Maria, e lembrando daquele diácono, meus irmãos, que nós tínhamos em Bom Sucesso, eu passei lá 42 anos completos. Então, meus irmãos, aquele diácono que era Vantuil, e a irmã Maria era a esposa dele, ainda tem a lembrança. E a Débora, também filha. E agora eu vejo também, meus irmãos, esse nosso irmão Miqueias. Quem eu pensava que Miqueias dava um pregador cheio do Espírito Santo e de sabedoria? Eu não pensava nunca, meus irmãos, mas hoje eu tenho a graça de Deus de lembrar do seu pai como diácono daquela igreja que eu estava. E como cresceu esta família. A Débora ali, eu nem conhecia a Débora, porque conheci muito menininha, e ela cresceu, mas está cada dia fazendo a obra do Senhor, juntamente com seu irmão. Irmãos, isso tudo é alegria para nós, porque Jesus, ele deixou o Espírito Santo também para ajudar a igreja, e quanto mais nós dermos lugar à igreja, melhor nós ficamos, porque temos mais liberdade com o Senhor. E eu quero dizer também para os que estão em casa, que estão presenciando o nosso culto, estão ouvindo por intermédio da internet, irmão, não faça isso. Essa igreja está sendo tão abençoada que começa glorificando a Deus, e desde o começo até o fim, eu não vi ninguém cochilando nem abrindo a boca, graças a Deus. Isso tudo é para a glória do santo nome do Senhor. Aleluia. Família de irmã Maria, a lembrança continua, mas a presença de Deus está conosco, e Ele sabe que nós vamos partir um dia, e quando eu partir, eu quero partir com os 100 anos, já estou com 87, e estou querendo que Deus me dê mais vida, para eu trabalhar mais, porque Jesus é muito bom para mim e para nós. Que Deus abençoe a toda a igreja. Os irmãos querem que eles voltem, irmãos, essa família da irmã Maria, você acertou o caminho agora, que a primeira vez que eu te vejo, e aqui já estamos 27 anos, e eu saí de Bom Sucesso nesses 27 anos, mas eu quero te ver mais, porque eu gostei tanto de tu, rapaz, que eu fiquei admirado, e agora eu quero te ver, mas não precisa convidar não, a hora que você chegar aqui, eu digo para todos que estiver dirigindo, para, porque chegou o meu pastor. Aleluia, Miqueias, eu quero te ouvir, que Deus te abençoe. Aleluia, esta unção é tua não, é do Espírito Santo. Aleluia, da canta e menávias, oh glória, aleluia, aleluia, oh que culto gostoso, não estou com vontade de terminar não, porque está é bom, aleluia, glória a Deus, glória a Deus, oh Pai Celestial, toda glória é tua, Senhor. Nós somos teus instrumentos aqui na terra, mas o Senhor é glorificado quando a igreja sente que a tua presença está sendo tão gostosa, tão alimentadora da alma e do espírito, e a igreja pode dizer: está aqui o Senhor, e a Ele toda a glória. Por isso nós te agradecemos e te pedimos que seja paz conosco, e leve-nos para as nossas casas, e tenhamos uma noite abençoada, em nome de Jesus. Nós te pedimos tudo isto agora e sempre, e todos diga: que o amor de Deus, nosso Pai, e a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, e a doce comunhão do Espírito Santo, seja com todos nós, e todos digam amém. Aleluia. Não esqueçam da cantina, tem uma grande cantina esperando.